A Romaria da Penha acontece amanhã. Romeiros de todas as regiões do Nordeste brasileiro já estão chegando a João Pessoa para o trajeto de 14 quilômetros em nome da fé. Eu tô com Sabrina Barbosa, que traz maiores informações da Romaria. Sabrina, você também vai, Sabrina? Bom dia! Bom dia, Bruno. Bom dia, vocês aí de casa que estão nos acompanhando. Nós tivemos um probleminha técnico aqui, mas é claro que eu não poderia deixar de passar para vocês todas as informações a respeito dos preparativos da Romaria da Penha, que é um dos maiores eventos religiosos do Brasil. Inclusive, no ano passado, contou com a participação de mais de 500 mil pessoas. E ela reúne fiéis de diversas regiões do país em uma caminhada, Bruno, por cerca de 14 quilômetros, da Igreja de Nossa Senhora de Lourdes, que fica no centro da capital, até o santuário aqui, Nossa Senhora da Penha, que fica na zona sul da cidade, que eu estou mostrando aqui para vocês. Olha, o santuário é essa parte aqui, olha, você está chegando, está se aproximando. Aqui é o ponto onde todos os fiéis trazem as suas promessas, fazem as suas orações, as suas rezas para Nossa Senhora da Penha, né? Aqui você encontra, inclusive, diversos materiais que são colocados aqui, tem bíblias, né? Tem próteses, tem diversas situações aqui, fotos de pessoas prometendo, pedindo a Nossa Senhora da Penha que faça e atenda os seus pedidos, né? A Romaria é tradicional, e mais uma edição esse ano, a expectativa é que o público marque presença e permaneça ativos, inclusive, na tradicional caminhada, porque são 14 quilômetros, sai do centro e até aqui, inclusive mostrar para vocês ali um pouquinho os preparativos, porque aqui já tem bandeirolas, olha, na parte de cima, olha, vocês estão vendo bandeirolas, né? O comércio daqui já está se organizando também para recepcionar as pessoas, para recepcionar todo mundo, porque realmente é uma romaria muito bonita, dá para todo mundo acompanhar. E nessa edição desse ano, a prefeitura também está com toda uma mobilização, não só a Secretaria de Infraestrutura, a Secretaria Municipal de Saúde também, tem a CEDURB, que está trazendo um movimento de limpeza sobre toda essa situação, e até a questão do trânsito também com a CEMOB, vai estar sendo realizada esse ano uma preparação oficial a respeito disso para organizar o trânsito das pessoas. Nós começamos com o Enio, que é um dos organizadores do evento, e ele falou um pouquinho como é que vai acontecer, porque a Romaria, ela aconteceu desde o dia 18, que vem tendo toda a parte religiosa, mas o ponto alto dela é amanhã, sábado, dia 25, com a concentração no centro e a caminhada que vem até aqui. E o Enio conversou com a gente, fazendo o convite e também explicando como é que vai ser a logística e o trajeto da Romaria. Vamos acompanhar. Nós teremos uma missa às 15h, que é a missa do envio da imagem para a Igreja de Lourdes. Após essa missa, nós sairemos em carreata com a imagem, percorrendo as ruas da cidade, em destino à Igreja Nossa Senhora de Lourdes, onde a imagem fica em contemplação e oração com os romeiros, até a saída da Grande Romaria às 22 horas, após a bênção do nosso arcebispo Dom Manuel Delso, aí dará início à caminhada de Nossa Senhora da Penha. São mais de 500 voluntários trabalhando. Isso voluntários, as forças de segurança já somam mais de 1.200 operadores de trânsito, de segurança, de bombeiro, de SAMU, enfim, a força-tarefa. Tivemos já várias reuniões preparatórias, então tudo já está no finalzinho dos detalhes finais. Sairemos com 7 tios elétricos de porte grande e também temos apoio de alguns carros de sons. Então assim, tudo nos detalhes finais para a gente concluir com êxito a grande festa da Nossa Senhora da Penha. Pois é, Bruno, olha aqui, eu trazendo para vocês a imagem de Nossa Senhora da Penha, né? São 260 anos de tradição dessa festividade religiosa. E como eu já falei, desde o dia 18 que está acontecendo, vai até domingo, sendo que amanhã é o ponto alto. Mas é claro, tem um tema específico que todo ano muda esse tema. E o tema desse ano é Senhora da Penha, ajudai-nos a repartir o pão como sinal de graça e missão. Ou seja, mais uma vez, o ato de solidariedade é um dos pontos principais da Romaria da Penha e não vai ser diferente esse ano. Também vai ter toda uma questão de partilhas, vai ter toda uma fala a respeito de como é importante a gente contribuir com o próximo e por isso que vai ser repartir o pão com sinal de graça e missão, um dos principais temas da Romaria. Volto com vocês direto aos estúdios da TV Arapuã. Vocês estão vendo imagens aí agora da Romaria de Nossa Senhora da Penha, da última que foi realizada. A Romaria de Nossa Senhora da Penha, que vem a ser um dos maiores eventos do Nordeste brasileiro. Evento muito grande,
Então a gente convida a todos vocês que estão acompanhando agora o nosso programa, a todos os amigos e a todas as amigas que estão acompanhando agora a nossa programação. Próximo sábado, ou seja, amanhã, grande evento que a Paraíba inteira está convidada e o Nordeste brasileiro também. Olha, atenção, atenção!